Oi, oi, gente. Por que pareça, eu não parei. Como vocês viram aí, como vocês ficam vendo aí o meu canal aí, nos alguns vídeos, parece que vocês perguntaram nas suas mentes. Por que o Rex tá quebrado, tá fazendo vídeo? Porque tu contou isso muito raro, preguiça. Agora bora logo fazer uma dublagem aqui, beleza? E se o Godzilla tivesse aparecido no Titã Cameraman versus Titã Speakman? Titã Speakman. Então você ajudar para acabar com o Godzilla. Então, vamos lá. Vem com calma, vem com calma. Ai, oh, meu Deus do céu, mas eu não Titã Piu. Vem com calma. Ah! Piu. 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 Aí, boa, irmão. Boa. Piu. Boa, Zord. Piu. Oxe, que rabão aquele ali, Zé. Piu. Aê, ô lata velha. Vem mexer comigo se você for homem. Piu. Toma. Só cale-se. Pelo amor de Deus, para com isso. Piu. Pelo amor de Deus. Sério? Você é um dos skips? Olha, escuta aqui, eu não sei que coisa você, mas você vai pagar o que vocês fizeram. Ai, chega. Agora você vai morrer. Piu. Que? Como ousas? Piu. Tchau. Nossa, calma aí, Zezão. Quer dizer, calma aí, Kratos. Você consegue, Kratos. Eu sei. Eu só vou pegar esse negócio aqui pra jogar. Ai! Que você pensa que é? Não, para com isso. Ai! Ai, para! Lá ele. Meu Deus do céu, vamos, vai, sua carrejota, vai, ai, eu escondo o seu imbecil, ai, socorro, piu, aê, ô boca suja, vem mexer comigo se você for homem, não, minha vez de brincar, piu. Morre, cara, morre. Fura. Ai. Aí, mano, tá bem, Kratos. Tô, Zezão. Tá bem aí, ó. Esse tá bem fraquinho, hein. Vou te dar um pouco de energia. Caraca, vamos, gente. Vocês têm que ir logo. O Godzilla ainda tá ali. Aquela esfera que ele tinha lançado, sei lá, aquilo. Ai. Me solta sua coisa. Você já era. Vamos. Toma essa. Toma. Toma. Vai, Kratos. Boa, Kratos. Toma. Pare com isso, senhor. Ai. Chega. Você quer morrer, parceiro? Chega. Fura. Fica calma aí, estressadinho. Para. Deixa comigo. Mas quando não é suficiente, usa o seu. Já, calma aí. Toma, sua lata velha inútil. Pare com isso, senhor, pare.
Pare com isso! Agora tu vai ver, parceiro. Ui! Boa. Aí, vocês vão. Valeu. Vocês não conseguir isso. Plau. Dupla de todos. Ou foi mal, Kratos? Foi mal. Beleza, foi mal aí. O que é agora? Aí, ó. Oi, bizarro, hein? Bom. Só isso. Só isso o quê, ó? Isso tudo que a gente conseguiu. Seu inútil, seu cagão. Só tá querendo roubada e a gente já não tem quase nada. Você é a preta. O que quer dizer com isso? Sei lá, Kratos. Pois é, Zezão. Ai! Que isso? Ô Kratos, faz alguma coisa. Pera aí, não consigo fazer nada. Faz tu. Uau. Ô, para com isso, rapaz. Você é pra atacar a gente. Taca logo. Eu, hein? As 3 duplas de titãs automaticamente. Agora bora pro segundo episódio, né? Segundo episódio. Aqui já comercial, beleza. Pause. Vai pro segundo episódio. É aqui, ó. Esse aqui foi antes, tá? Foi antes. Era pra ser postado antes, mas foi postado antes. Vamos lá. Sempre o YouTube quer me atrapalhar. No YouTube, ele vai postar esse aqui meu vídeo, né? Você tem que agradecer no YouTube. No YouTube, não coloque esses anúncios quando eu estiver gravando, YouTube, pelo amor de Deus. Ele tá agradecendo pra funk boa aí, né? Normal. Peraí, calma. Eu vou colocar na legenda aqui pra eu entender a voz do TV. Não é só falar a voz dele, tem que ler aqui. Colocar aqui na legenda pra eu entender. Piu! Você esqueceu o quê? Eu sou eu. Peraí, gente, eu vou ter que fazer de novo, não prestou, né? Vai. Você esqueceu o quê? Eu sou. Cara do Coringa aí. Nem TV. Viu? Uau! Nossa, o bicho tá inspirado. Um dia você suga fogo agora? Nossa, bebê, mano. Muito roubado. Nossa, isso é mais roubado. Au. Nossa. Oh. Pi. Piu. Oh, agora a técnica roubada dele. Sempre, né? Tem que ser sempre. Vamos lá. Nossa, de enfeite, hein? Que bosta é isso aqui? Censurado. Cena pós-crédito. Censurado. De ninguém mais veio alto. Queridão. O cara falando, né? Gente, se vocês gostaram desse vídeo, esse vídeo foi um pouquinho curto, porque, claro, né, não consigo postar vídeo longo, o YouTube não deixa, não sei porquê. Vamos agradecer aqui, primeiramente,
Primeiramente a Deus por eu conseguir fazer esses vídeos pra vocês. E também o criador da Funk Boom. Obrigado da Funk Boom. E também esse cara aqui que fez a animação aqui, ó. Esse cara fez a animação. Beleza, então isso foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. YouTube, também obrigado por você. Pera aí. Porque se não fosse por você, eu não ia conseguir fazer esse vídeo aqui, beleza? Agora, tchau e valeu. Tchau pra vocês, rapaziada. Vejo vocês em outro vídeo de dublagem ou do sorte. Tchau!